Entre os programas de auditório da TV Gazeta, um dos mais comentados foi o de Carlos Aguiar, um profissional do rádio que trouxe para a televisão a linguagem que todo mundo entende. Oi, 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 oi! Alô, alô, viajante! Estamos iniciando pela Rede Gazeta de televisão mais uma audição do nosso programa. O programa Carlos Aguiar, que começa aqui agora, ao vivo, esse nosso encontro que começa agora, hein? Começa agora mostrando aquilo que o povo gosta. Programa Carlos Aguiar, 13 anos comunicando, levando alegria para o Brasil. E hoje no programa Carlos Aguiar... Gazeta e você, juntos há 40 anos.